presença dos deputados Dorgal Andrada e o deputado Elismar Prado. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e a subscreve. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento e a discussão, votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento de minha autoria e do deputado Antônio Carlos Arantes. Os deputados que este subscrevem nos termos regimentais, seja realizada audiência pública para debater o projeto de lei 2538 de 2021, que dispõe sobre o programa de estímulo à implantação das tecnologias de conectividade móvel no estado de Minas Gerais, para viabilizar a chegada da tecnologia de quinta geração 5G. Em votação, o requerimento. Eu quero passar a presidência para o deputado Elismar Prado para a votação de requerimento de minha autoria. Deputado Elismar, seu microfone está fechado. Pois não, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência, para apresentar requerimentos de vossa autoria. Deputado, eu apresentei este requerimento de número 9.624 de 2021, de minha autoria, do deputado Elismar, deputado Antônio Carlos Arantes, ao qual eu já fiz a leitura, e também estou apresentando um outro requerimento de minha autoria, que seja encaminhado ao Ministério de Infraestrutura, à Unidade Regional da Agência Nacional de Transportes Terrestres em Minas Gerais, a ANTT, em Belo Horizonte, e a Superintendência Regional do Departamento Nacional de Infraestrutura de Esportes, DENIT, no estado de Minas Gerais, em Belo Horizonte, pedido de providências para que sejam realizadas obras de melhoria de estrutura e sinalização, no sentido de oferecer melhores condições de dirigibilidade e segurança para todos que transitam pela BR-381 Norte, mais especificamente no trecho conhecido como Ponte Torta, localizado no quilômetro 350 da BR, entre os municípios de João Monlevade e Nova Era. Estes são os requerimentos, presidente. Pois não, presidenta, submeteremos, portanto, a votação nominal, como vota Vossa Excelência. Presidente, eu voto sim. Quem mais está presente, deputada? Deputado Dorgal Andrada. Como vota, deputado Dorgal Andrada? De acordo com o requerimento. Portanto, estão aprovados os requerimentos. Devolvo a palavra à nossa presidenta. Agradeço aí ao excelentíssimo deputado Elismar Prado, sempre presente na nossa comissão. Eu quero registrar aqui esse requerimento ao qual fiz o pedido aqui à ANTT e o DENIT, para que providencie sinalizações, e quero aqui relatar
nesta reunião, deputado Elismar, um grave acidente que ocorreu essa semana nessa ponte torta, né, e que, mais uma vez, nós tivemos 3 vítimas fatais nesse acidente. É uma ponte que já deveria estar com uma nova ponte, né? Feita uma nova construção de uma nova ponte. Infelizmente, nós tivemos mais esse acidente de vítimas aí, morrendo na 381, que é a nossa rodovia da morte. Estamos esperançosos aí para que ocorra em breve essa retomada dessas obras, para nós termos aí a duplicação de fato acontecendo. Né? Quero registrar também a concessão que foi autorizada, né, e que já foi aprovada a concessão, e agora nós estamos aí nessa eminência aí da burocracia, né, da papelada, para que retome essas obras com as empresas, com os trabalhadores, né, podendo realmente fazer essa duplicação e a gente ter essa rodovia como rodovia da vida. Quero agradecer também o deputado Orgal e eu quero deixar aberto aqui o microfone se há alguma consideração a fazer pelos deputados. Não tem deputado Dorgal, não tem deputado Elismar Prado. Podemos finalizar a nossa reunião? Podemos sim, presidente. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros da comissão para a próxima reunião extraordinária, no dia 10 de 8 de 2021, às 14 horas, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Agradeço o deputado Elismar Prado mais uma vez e o deputado...